Então, pessoal, eu vou ensinar vocês aqui como é que o pessoal desempenha a roda. Roda não, é o disco de freio, né? O pessoal costuma ver passar uma tinta de leve aqui nela em toda e rodar ela, levantar essa roda dianteira, rodar ela, ver aonde que comeu a tinta e começar a bater com, com a madeira aqui em cima aonde que está empenado. Né? Se ela estiver mais empenada para dentro, bate daqui, se estiver mais empenada de fora, bate de lá para cá. Só que o problema é o seguinte, o que eles não te falam é o seguinte, isso daí é uma forma de desempenar, assim, caseira que o pessoal faz, e existe uma grande chance, né, de acabar quebrando essa peça da roda, que é muito mais caro, entendeu? Existe das outras motos que ela é mais jogada para fora, essa daqui é mais juntinha, e quando você bate, você vai, né, deslocando essa parte aqui, vai forçando essa parte. Então é claro que se você fizer a conta, vale mais antes você comprar um disco do que você desempenar a roda dessa maneira, né? Acredito eu que R$ 100 vale menos do que, sei lá, R$ 500, né? Por exemplo, na roda dessa daqui. Recentemente aconteceu comigo e eu fui bater e eu vi que estava forçando aqui. E eu vi que não era lucro para mim, não era vantagem para mim. Então eu resolvi deixar. Peguei o disco e levei a um cara, um torneiro, né? Para ele desempenar. E ele disse o seguinte, que ele desempena. Só que para todo mundo que ele desempena, ele explica o seguinte. Ele coloca lá do jeito que precisa ser colocado. E quando ele coloca lá, ele acaba esquentando essa parte toda aqui e automaticamente vem destemperando, né, o disco de freio. Isso tudo foi feito, fabricado, né, de um jeito da maneira correta, né. Esse vídeo aqui é para te mostrar que não vale a pena desempenar. Ele me explicou o seguinte, que quando ele joga fogo nela, ele acaba destemperando ela. Então a resistência não é a mesma. Não vale a pena você colocar aqui. E para você desempenar aqui no local da roda, você força a roda, né? Você precisa da roda para você ver aonde que está empenado. E o torneiro ele acaba esquentando porque esse ferro aqui ele é muito duro, entendeu? Então ou você precisa de uma porrada muito forte, de um impacto muito forte. Aí vamos supor assim, você está querendo colocar no torno. Ah, aqui está empenado, por exemplo. Se eu quero colocar no torno. Esse material ele é tão duro e ao mesmo tempo ele volta, entendeu? Ao mesmo tempo esse material, quando você coloca no torno, você vê ela envergando e quando você vai soltando ele volta o que está envergado. Eu estou dizendo isso porque eu tentei. Eu coloquei no torno onde estava amassado, né, empenado, e eu percebi que quando eu soltava ela do torno, acabava voltando o amassado, né? Então assim, colocar no torno também não funciona, levar no torneiro para levar fogo também não funciona. O certo seria pegar e trocar o disco de freio. Mas atenção pessoal, eu vou colocar aqui no final do vídeo, não compre disco paralelo, por dois motivos. Primeiro, porque ele não tem a mesma resistência de um original da Honda, né? Ele é eu posso te falar que pelos vídeos que eu tenho visto, a resistência não é a mesma. E se caso você precisar, vamos supor sim, uma moto de alta cilindrada, que nem essa minha aqui, já cheguei a ver na CB300, né? CB300 não, na XRE300, travando toda essa parte aqui, um disco que não era original. Então quer dizer, tem a segundo ponto também negativo, que o disco de freio também não original, ele não freia do mesmo jeito que o original. Então vale a pena você comprar o original, porque se de repente você precisar dar uma freada brusca, de repente você só vai fazer pressão e ele não consegue frear o suficiente. E ao mesmo tempo existe a possibilidade dessa área quebrar.
travando tanto a roda traseira, né, que nem nas motos de alta velocidade, cilindros grandes, né? E na dianteira existe também essa possibilidade aqui dele quebrar. Na frente é mais perigoso ainda. Então eu não aconselho você estar desempenando a roda. Você vai assistir 1 milhão de vídeos no YouTube e eles vão colocar fogo, que não é certo, ou vão desempenar aqui também, que não é certo. Isso tudo é passageiro, assim, é um troço muito repentino, não tem como você fazer para sempre. E ele nunca vai ficar perfeito, entendeu? Ou se você colocar o fogo, ele vai ficar irresistente, ele não vai ficar mais resistente. E se você bater ali na roda, você pode estar quebrando essa parte aqui. E é isso aí, pessoal. Se esse vídeo ajudou de alguma coisa aí, de alguma forma, tamo junto, se inscreve no canal. Essas e muitas outras dicas só aqui nesse canal. Valeu, fui!